comigo, clã, estamos de volta, entendeu? Com o Hydra 1008 junto comigo, tenho esse cast maravilhoso aqui, cara. Aqui, ó, Ultimate Dev, eu sei que isso é velho já, mas eu ainda acho legal, peço perdão. Então, eu vou pegar, guys, eu vou rodar a intro de volta, que vai ser nossa forma sempre de transicionar, né, pra gente sair dos nossos modos influenciadores, pra gente voltar pra internet, a gente voltar pro Nikoni, Navy, Nox, Wiki, Verso e o T7, tá? Então, lembrando que eles acabaram de vencer, né, vocês acabaram de vencer uma batalha onde vocês destruíram uma grandiosa hiena, duas felinos, né, que lembravam hienas, né, dois desses pequenos também morreram, um desses animais fugiu. Ele saiu no pinote, assim, cara, assustado com a bomba do Wick. Então, assim, cara, na verdade não vou rolar intro não, que eu tô curioso pra saber o que aconteceu, entendeu? Guys, as criaturas estão mortas no chão, né, três dessas criaturas, vocês conseguem ver, tá ligado, que os tecidos internos, a forma como esse animal é construído é um pouco diferente, né? Vocês olham ali, cara, não dá pra ver uma construção tão normal como, digamos, a construção de um humano. Parece que essas criaturas, elas são um pouco diferentes na sua construção biológica, né? E elas estão agora ali deitadas no chão, cara. Pelo que vocês olham no arredor de vocês, vocês não estão em perigo, né? Vocês estão num momento aí mais tranquilo, mas as criaturas estão mortas no chão, né? E agora é com vocês. Tá. Então, que... Pode falar. Não, eu queria entender o que são essas porras aqui. Isso aqui é robô, é ciborgue? Alguém consegue entender que merda é essa? Cara, eu acho... Eu daqui de cima não consigo ver. Descemos, Wick, descemos. Agora desce, né? Eu tenho habilidade de ciência suficiente pra conseguir distinguir, mas... eu creio que a gente não deveria se preocupar tanto com isso agora. A gente tem motivações maiores, precisamos ir atrás da nave. Perfeito. Eu queria saber... Mano, vocês estão com frio, estão com calor? Porque eu tô cheio de casaco aqui, eu não sei exatamente qual que é a temperatura que vocês estão sentindo aqui nesse planeta. Eu tô de boa. Tá de boa? Começou agora a dar uma leve escurecida, assim, né? Na nave, tipo, nesse clima. Começou a ficar um pouquinho de noite. A temperatura, ela ainda é... Ela é amena, até pra você com essa quantidade de casaco, fica um pouco quente, mas não é um calor que chega a te atrapalhar. Você não tá suando horrores, parece que realmente o bioma dessa atmosfera, desse planeta, é muito gostoso, guys. Vocês conseguem escutar uma brisinha, né, batendo nas árvores aí, e tá tudo safe, cara. Vocês não estão tendo maior problema. Beleza, que eu ia. Dependendo da temperatura, parece chuva. Dependendo da temperatura, eu ia sugerir a gente aproveitar os animais, entendeu? Tirar a pele, tirar pra fazer alguma coisa. Mas como tá de boa, não sei, acho que não é necessário, né? Mas assim, eu tô achando que tem algo mecânico, parece biomecânico esses animais aí. Então, será que alguém mandou essa porra? Isso aqui seria alguma forma de rastreio? Eu não sei, porque pela maneira como ele fugiu, eu pensei que fosse só um animal assustado, mas essa porra aqui não me parece ser um animal normal não, entendeu? Então tá, vamos pegar, aproveitar esse momento, vamos lá. Seguinte, cara, queixada, eu rodei um dado aqui, entendeu? E caiu... Que nome é esse, mano? É o vento, Jonas, abaixa, dá um grauzinho aí. É a simulação da do... Você tá dentro lá. Que isso? Nossa. Começou a ventar bastante. Ah, porque era duas pessoas no microfone. Pensei que era um buraco. Tamo na aventura, a gente tá no vendaval, entendeu? Menos que a gente esteja no meio do furacão, eu acho melhor tirar, entendeu? Vocês olham pro Verso, cara, tipo, e ele tá diferente, cara. Verso? O que aconteceu com você? Quem vai ter servido? Peraí, a gente geralmente sabe que ele passa por essas mudanças, certo? A gente não tá surpreso com isso. Eu não falo aqui, ninguém me chamou, porra! Verso, primeiramente... Caralho, a terra do Wick, véi! O bagulho tá exposto, brother! Tá explosto, brother! Ai! Fica... Vocês têm que parar de arranjar essas confusão, cara. Porra, ainda bem que eu não tava perto. Caralho, é o fragmentado. Não, mas eu já expliquei a minha situação pra todo mundo. Vocês estão de sacanagem, né?
Não. Porque a última vez que eu falei contigo, Nico. Surpresa. Última vez que a gente tava escutando esse ano, nada. Quando ele se transforma na taquara rachada, não dá. Agora vai ser... Mas a gente tava escutando... A última vez que eu lembro de você, a gente tava escutando Legião Urbana. E foi um negócio que a gente escutou, que a gente encontrou lá no planeta Terra. Mutei meu ouvido. Já acabou. Mutei. Passei sinal pra mutar o ouvido. Era do estilo do lado. Tô lendo o lado dele. Eu vou catar o teu módulo de áudio e tu não vai falar nada. Bom, não sou eu que vou explicar pra ele o que aconteceu, hein? Não precisa explicar nada, não. Vocês são tudo vacilão. Vocês ficam com essa parada, mas na hora de me chamar pra boa, ninguém me chama. Me chama pra ir escutar Legião Urbana. Escuta Legião Urbana aqui no Celso. Não sei o quê. Aí bota uma vitrola na porra do robô. E vá, na moral. Mas beleza, pelo menos eu tô vendo aqui, eu tô inteiro. Não aconteceu nada comigo. Agora já o Wick, meu amigo, tá teletom, hein? Leva que o Silvio Santos dá jeito. Tá complicado. E aí, porra? Tem um bandeja aí, alguma coisa, eu quero saber agora quem vai carregar ele. Tem que falar com o robô da NVE. Não, vai de drone nada. Eu tenho pouca bateria, não posso ficar gastando meu drone e vai ficar te carregando, não. Até porque a sugestão que eu ia fazer é que você usasse esse drone pra rastrear a nave, porque até onde eu sei, a gente continua isolado no planeta de grama roxa e hienas gigantes. A gente tá no meio do nada, não conhece nada do planeta, tá escurecendo, tá ficando de noite. Eu acho melhor que hoje. É um negócio sensacional. Eu sou doido pra ter um, mas assim, de uma forma absurda. Se eu puder, é porque se eu pudesse, ele já era meu. Se você pagar bem, a gente pode negociar. Eu vou arranjar o dinheiro, deixa comigo. A gente negocia o Celso. Ô, Nico, você não poderia... No momento que esse drone fizesse aí mais um rastreio, a gente precisa achar essa nave, cara. A gente tá aqui no relento, do lado do cadáver de Hiena. E se vier o resto do fã de Hiena pra cobrar, eu não sei se vai ter shuriken pra todo mundo. Então talvez fosse melhor a gente sair daqui logo, entendeu? Pô, seria bom fazer um rastreio na área atual que a gente tá, ver o que tem em volta aí, em alguns metros ou quilômetros, depende. Então vamos lá, Nikoni, depois de todo esse movimento do seu drone, entendeu? Parece que alguma coisa nesse sistema... fez com que a bateria dele se carregasse mais normal do que o normal, né? Do que ela, você não precisou colocar ela em nenhuma fonte externa de energia para ela conseguir carregar. Até na hora que vocês estavam voando, assim, você ficou, cara, o que tá acontecendo com esse drone que ele tá voando tão tranquilamente? Então dessa vez ele consegue atingir uma altura um pouquinho maior e você consegue ver exatamente a nave. Você já vê a nave pousada. Ela não está muito distante de onde vocês estão. Parece que tem algum tipo de... talvez um humanoide pequeno que está meio que fazendo um carinho nessa hiena que saiu correndo. Ele sussurra um negócio dessa hiena e essa hiena volta pro mato tranquilamente, como se ele tivesse acalentado essa hiena depois da explosão. Faz como se fosse um carinho nessa hiena, né, tipo, dando um acalento para ela. Isso é o que o Celso tá te falando nas leituras que ele tá fazendo, né? E no caso assim, gente, que a única pessoa que tem essa informação é o Nikoni, né? Enquanto ele não compartilhar essa com vocês, vocês não sabem. Vocês só estão vendo o drone lá em cima fazendo a varredura e você consegue ver lá com tranquilidade essa nave, esse humanoide direito, você não consegue, né, ver ele com perfeição. Mas ele parece acalmar essa hiena, voltar para a nave e fechar a nave. A única coisa que você consegue ver, de fato, dessa nave é essa escotilha traseira, essa forma de entrar na nave. Você vê que é uma nave que é grande o suficiente também para comportar todos vocês. Mas ele vai lá e fecha essa escotilha da nave atrás, e é isso que você consegue ver agora. E aí, Nikoni? O que o Celso viu? O Celso deu uma olhada aqui, parece que encontrei a nave, a gente está indo no caminho certo. E percebi que ela tem uma abertura na traseira que a gente pode tentar entrar e descobrir como é que tá o funcionamento dela. Talvez tenha algum ser em volta da nave. Apareceu aqui, mas não tenho certeza absoluta. De qualquer maneira, só vi uma pessoa. Não é nada muito assustador. Eu acho que a gente dá para seguir caminho. Acho que a gente tem que ir. Vamos nessa, é a nossa única chance. Bom, vê se minha perna tá ok, Renato. Ela deu o jeito, consertou minha perna. É verdade, a gente tem que rodar esses dados aí, né? Porque o Wick, a gente tem que lembrar, gente, que a perna do Wick tá quebrada, né? Não é problema meu.
Ele tá ali, ó. Beleza, pilota a nave pra ir embora, irmão. Abre tua vida, não reclama. Não tô vendo nave nenhuma. Cadê a nave? Não tem nem nave ainda. Como é que tu vai... É uma longa história, meu filho. É uma longa história. Caralho. Mas você fez parte disso. Um dia a gente te conta em detalhes. Vamos lá. Navy, você vai rodar 5 dados de 6 de mecânica pra gente ver quanto que você vai curar do skip, cara. Vamos ver como que vai ser. Eu ainda não sei se deu certo, mas eu tentei aqui recuperar a perna dele. E enquanto isso, eu aproveitei também umas outras partes que eu encontrei da nave com sensores de calor e do nosso painel da nave, para ver se a gente consegue, nessa visão que o Celso teve, que encontrou a nave, se a gente consegue rastrear o calor e ver se a gente consegue ver mais humanoides dentro dessa nave. Se tiver apenas androides, a gente não vai conseguir distinguir com o nosso sensor, mas pelo menos a gente consegue identificar se temos humanoides naquela nave também. Então foram as coisas que eu fiz aqui nesse meio tempo. Vamos Caraca. Ver se eu conseguir. Se eu Caraca, Nive, você. Oh, olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Depois dessa narração, o que eu falo pra você é o seguinte, cara. Você conseguiu fazer essas adaptações. Você não tem muito problema. Calma aí, gente, que a gente tá tendo uma intervenção ali rapidinho. Não, tranquilo. Tô só vendo, porque se acontecer alguma coisa aí, eu dou um tiro pro alto e sai correndo, né? Porque é a única coisa que eu consigo fazer aqui. Você faz a varredura, tá ligado? Você consegue consertar primeiro a perna do Skip. Skip, você T7, sua. Ela consegue, não tem grandes problemas para fazer isso. Ela traz as ferramentinhas dela ali, adapta uma parte da nave, sua perna volta a funcionar. Você sabe que ela não tá na forma absoluta dela, mas ela tá no formato suficiente para você não ter problemas para você andar ali de um lado para o outro. Você, passando o scan, né, para ver sobre essa nave, né, que você consegue, você aprimora tipo, o robô suficiente para você também conseguir ver ali o que está rolando. Você percebe que essa nave não tem nada biológico dentro dela. Você não vê sensor de calor nenhum. Inclusive, nos propulsores da nave, não tem calor algum. Tá, tipo, como se não tivesse nenhuma forma humana dentro dessa nave. Isso, beleza. Então... Safe. Coloquei a perna, falei pra equipe. Ó, galera, vamos chegar lá chegando pra tomar a nave... Ou vamos chegar lá na conversa? E o Wickzão com a perna... Lembrando que o Wick tá com a perna quebrada. Wick, por favor, saber. A tua perna jeito, tá quebrada. Que jeito mais inteligente. Eu não vou ajudar, porque eu escutei a merda. Que jeito a gente vai chegar chegando comigo mancando, ô capacitado? Pô, fica aí, porra. Eu não vou te ajudar. Eu nem gosto de você, falei. Pronto. Na moral, presta o Celso, porra, eu nem gosto de você. Pô, na moral, peça aí pra ele, Nico. Rapidinho, você é bom. Depois a gente bota duas pilhas raivac aí, pô. Porra. Hein? O maluco tá telefone. Ei, Nico, vamos aí, mano. Pô, peça o céu ser pra ele, pô. Eu sei que vai perder a coisa. Não, eu não posso. Caralho, não é parento, não. Tem cara grande aí que pode segurar ele e levar. Ah, então bota ele em cima do robotinique da Nive ali, pô. Pois é, vamos lá. Ah, Nive, então leva essa... Leva aí, mano, porque não dá mais, né? Pode um piloto não tem perna. Tanto piloto no universo, porra, foi escolher logo esse aí. Só dá trabalho. Não, beleza, eu vou... Ele fica dando com a porra dessa espada aí, que parece até a espada do Sephiroth, não usa. Não fala da espada. Qualquer dia tu vai perder essa espada. Olha, vocês vão parar de brigar, crianças? Eu vou pedir aqui pro Robotnik, então, carregar... O nosso piloto, não tem jeito, ele vai precisar de piloto também, né? Não tem modo manual, não? Esse teu robô aí, que aí qualquer coisa ele pilota aí, não tem não? O modinho manual? Ó, pra tirarem o olho, eu quero guardar o Celso, voltar pra minha mochilinha, botar o Celso de volta na mochila. Quero guardar ele, porque a galera tá muito. Mas aí, galera, qual vai ser? Vamos conversando. Eu vi alguém que tinha alguém perto da aeronave. Era só uma pessoa, acho que não traz perigo. Eu acho que a gente pode fazer a proposta que ele não vai recusar. Vamos lá conversar. Deus.
Então, cara, vocês vão indo na direção da nave, na direção que o Nico aponta pra vocês, de exatamente onde tá essa nave. Vocês vão chegando mais perto, vocês já conseguem ver ela lá na distância. Então, imagine aquela graminha roxa, né, as árvores e essa nave. Essa nave agora, ela tá coberta de folhas inteira, tá ligado? Tipo assim, como eu falei, só a escotilha de trás dessa nave, ela tá aberta. E assim que vocês chegam, cara, vocês começam a escutar numa... Tipo, como se fosse numa caixinha de som, assim, uma música, cara, de um cantor espacial, assim. Sabe? Tipo, aquilo lá, tipo, tá tocando, assim, lá no fundinho, tranquilo, tá ligado? Tipo, como se eu tivesse alguém dentro dessa nave escutando uma música. Mas é reggae, é samba, só pra saber. Porque a gente cara, saber, é uma música meio sentimental, assim. Sabe? É tipo aquela música de boliviano, né? Que fica tocando na, no centro da cidade. Aquelas flautinhas. Olha, gente, eu tô ouvindo um Raça Negra ali, ó. Deve ser o Wesley Safadão, se é que vocês me entendem. É boliviano. Mas isso aí é calmo, galera. Isso é tranquilo. Calma. Vamos calma. Isso aí. Deve ter um hippie que mora nessa porra aí, hein? Isso é os bolivianos. Eu tô te falando que é os bolivianos. Se tiver um hippie, eu tô de falta de um negócio aqui. Eu quero fazer amizade. Vocês estão chegando, vocês estão chegando perto da nave? Cheguei na... Tum, tum, tum. Bateu na porta da escotilha. Vai abrindo... Também. Essa porra não vai dar copyright não, né? Não, a gente gravou isso ontem. Não tem copyright não, música original. Vamos ver. Então o que acontece é o seguinte, guys. Vocês olham na frente de vocês, nessa clareira, vocês conseguem ver uma nave, essa nave que comporta todos vocês. Essa escotilha, ela começa a se abrir depois das porradas do Skip. Dentro delas vocês veem um anão. Ele é um anão que parece ser de um tempo que não existe, tá ligado? Um tempo que não existe mais. Ele aparece na frente de vocês. Ele olha de um lado, ele olha pro outro. E ele diz: moeda na mão, tudo aqui se vai do céu ao chão. Meu Deus! O que vocês estão fazendo aqui? Fala pra mim. Fala, T7, você tem que bater na porta, fala com ele. Fala aí, agora com ele, mano. Eu vou falar com o mais capacitado. Fala, porra. Porra, relaxa, porra. Relaxa, eu falo. Fala comigo, fala comigo. O cara tá fazendo moeda na mão, sei, ele tá te achando disso. Vai dar ruim, sim. Eu acho que ele primeira coisa que ele faz é dar uma olhada assim de baixo a cima, assim, no Robotniv. Olha ele inteiro e fala assim, olha pra Neivy e diz: nossa, Neivy, o tamanho desse robôzão. Fala pra mim. E você vê que, tipo, essa personalidade que aparece nessa nave, ela é meio descompensada mesmo. Assim, e ela não parece, tipo, ter as mesmas preocupações que as outras pessoas têm. Abriu a porta, o T7 tá ali na frente dela, tava tocando uma música como se ela estivesse escutando rádio, e ela olhou pra vocês e ficou, tipo, sabe, gente, o que é isso? O que tá acontecendo aqui? Qual foi? O anão tá olhando pro meu robô, deixa eu tomar as rédeas aqui da situação. Então, amigo, primeiramente, que voz bonita, como você estava cantando, estávamos ouvindo aqui e apreciando essa belíssima canção. Porém, estamos... caímos nesse planeta graças a uma mensagem que você mandou pra gente, que foi interceptada pelo nosso drone, dizendo que você tinha algumas informações sobre uma semente e estamos em busca dessa semente. Foi você que enviou essa mensagem para nós? Ele dá uma olhadinha de um ladinho pro outro, assim, ele chega mais pertinho de você. Quando ele chega mais perto de você, você vê que ele não tem cheiro, que ele não tem odor nenhum, né? Ele se aproxima, assim, até do seu olhinho, assim, sabe? Dá aquela aproximadinha, assim, né? Mais precisamente, assim,
E fala: na verdade, não fui eu que passei essa mensagem. Quem passou essa mensagem foi a antiga capitã dessa embarcação, minha líder, minha grandiosa Janak. Mas ela não está mais com a gente, ela não está mais aqui. E, na verdade eu esqueci, eu nem cheguei a me apresentar para vocês. Caros, como posso chamá-los? Como vocês gostam de ser chamados? Chamo vocês de grupo? Como que chamo? Fala para mim. Pode chamar os Vingadores da Meia-Noite. Gostei! Os Vingadores da Meia-Noite. Maneiro, né? Os Vingadores da Meia-Noite. Vingadores da Meia-Noite, eu... Não, por que você sentiu isso? Você não sabe, os Os Cria da Galáxia. Me chamo Kakor. Me chamo Kakor e sou a inteligência artificial dessa nave. Sejam bem-vindos à nave Hydra 1008. Essa é uma nave extremamente antiga. Eu sei, Wiki. Eu sei que você é um cara que gosta de pilotar, pelo que eu consegui ver aqui nas varreduras que fiz. Consegui baixar um pouco dos perfis de cada um de vocês. Mas tenho que admitir que duas dessas pessoas que aqui estão trazem os dados um pouco complexos para mim. Dizendo especificamente, Verso, você me passa uma mensagem um pouco estranha. Não sei dizer, Verso é realmente seu nome? Assim, Verso é assim, mas eu não sei explicar direito o que acontece com a gente não, entendeu? No caso, eu falo a gente porque tem outras pessoas que... assim, eu não sei. Mas aí pode me chamar de Verso, fica tudo certo. Verso, entendeu? Tranquilo? Vou ter um pouco de dificuldade para quem sabe entender exatamente como devo me referir a você. Nesse momento, eu pego assim... Agora pode me chamar de Kid Gallon. Kid Gallon. Kid Gallon. Me chamar quando eu era de pequenininho. Desde pequenininho, o pessoal me chama tipo Kid Gallon, entendeu? Mas Kid Gallon. Kid Gallon. Mas assim, o seu Barba Ruiva aí... um amigo Wick aqui, ele secretou a pessoa ali, quando tava vindo pra cá, aí deu esse machucadinho aí, você não tem nenhum remédio aí não, um negócio aí pra passar, uma erva chuteira, pomada de alguma coisa? Qualquer coisa que tiver. Entendeu? Pó de café, tem pó de café? Qualquer coisa, olha só como é que tá isso aqui. Ele dá aquela analisada na perna do Wick, tá ligado? Vê que tipo, essa projeção chega um pouquinho mais perto, ele dá uma olhadinha e diz o seguinte... Wick, acredito que dentro da minha nave, dentro da Hydra, não tenho nada nesse momento que possa garantir que sua perna vai voltar a funcionar 100%. Mas tem algumas das ataduras que Janak deixava aqui antigamente e posso dar pra você, pra ao menos a gente tentar estancar um pouquinho, porque me parece que você perdeu bastante sangue, né? Foi. E o kit de primeiros socorros que é obrigatório pra lei ter na Hydra? O cara manja da nave aí, não tem não? Então pode ele voar. Tem, deve realmente ter um telhado de madeira, uma tala, a gente amarra e depois com esse negócio aí. Eu tenho uma solução também. Eu peguei uns ferros da nave antiga. Eu posso usar esse ferro, que é precisamente fino, para serrar a perna do Wick também. Não. Ninguém vai serrar nada aqui. Faz um garrote. Ou também... Talvez, olha, não me garanto, mas com um pouco de tecnologia se encontrar nessa nave, talvez eu possa fazer uma perna robótica para você. Aí, eu acho que vai dar muito trabalho essa parada. Passa a faca logo, tem 7 de presta a perna. Vamos fazer uma adaptação. Quem acha que tem que cortar a perna, levanta a mão. Eu acho que tem que cortar. Porque já melhora logo, entendeu? E você fica comparando tipo 2.0 que nem do T7. Você pode ver o T7? O T7, a história do T7 que espujou a bomba no peito dele, ele ficou todo desse jeito aí, pô. Não, rapaziada. O dele melhor na hora do acelerador, porra. O delay não vai ter delay, cara. Pensa nessa coisa. Quem que vai fazer a operação? Poderia ser o robot de Nive. Eu. Deixa o robot Nive tem a força. Não, eu quero fazer a operação. Você não. Alguém aqui tem o verso, capacidade. O verso original que vê. O robot Nive, ele tem a força. Eu não consigo te ajudar. Meu Deus. O robot Nive faz aí, ó. Tem a força e a precisão certa. Para.
Arrancar fora. Cortar fora. Rapaziada, é só essa opção, a gente não tem nada. Não. Dá pra fazer uma. Não, vai curar. Cara, o cara deve ter alguma coisa aqui. Como é que você não. Essa nave aí. Essa nave do Subnáutica aí não tem um. Tem que ter pra voar. Eu perguntei qual era o nome dele, qual era o nome do barbudo aí. Kakor. Me chamo Kakor T7. Chamei o Nico no canto. Falei, Nico, pô, não dá pra puxar nada na ficha dele aí no computador, ver se você consegue achar alguma coisa de informação sobre esse cara. Boa, você pensa mesmo, boa. Por incrível que pareça, eu quero fazer uma busca aí no Google. Busca a capivara dele aí, irmão. Tá. Busca então, no Google aí pra ver se você tem. Você vai rodar 4 dados de 6, Cid, por favor. Vara dele que esse maluco não 16. Não, hein? 16, pô. Deu bom. Então o que acontece, cara? Você pega ali teu controlador, cara, você começa a dar uma mexida e você começa a acessar os arquivos da Hydra. Quando você começa a ver o que tem dentro dessa nave, você vê que ela é uma nave, tipo, de fato, muito velha, só que com uma tecnologia extremamente forte e extremamente, tipo, resistente. Essa é uma nave de exploração. Ela é uma nave que foi feita para conhecer novos mundos, por isso que ela está no Mar de Diamante. Ela não é uma nave que tem muito potencial de combate, mas ela é uma nave que consegue sustentar diversos tipos de atmosfera. E você dando aquela vasculhada no sistema, você sabe que nesse hall principal, né, nessa entrada da nave, tem uma escotilha no chão, né, antes de você chegar na área de controle, só que ela está extremamente protegida por diversos tipos de código. Né? Então, tipo, existe uma mensagem escondida dentro dessa nave, tirando o fato que ela é uma nave de exploração. Ela é uma nave feita para desbravar o Mar de Diamante realmente. Então ela tem um casco muito diferente de todos os outros cascos e todas as outras naves que você já viu. Isso é o que você sabe, Nico. Ok, eu não quero passar informações para os meus amigos. Então eu vou falar pro T7 que... Ô, T7, acabei aqui visualizando... Uhum. E não encontrei nada sobre ele, não, nas minhas pesquisas. Tá, então vi que é uma nave de exploração, não é uma nave de ataque ou de guerra. Mas calma aí, Skipinho, rola uma... Rola, T7, rola uma artilharia aí, que você tem um, junto com a tua cabulosidade, na verdade com sagacidade, rola 3 dados de 6 pra gente ver o que você, como um atirador, vê olhando pra essa nave. Eu? Você. T7, rola 3 dados de 6. Tá. 1, 2, 3. Rodei e deu 9. Cara, o que parece pra você desse canhão que tem em cima dessa nave é que ele é um canhão muito bom mesmo, tá ligado? A construção dele é muito boa, ele é muito resistente, os tiros são extremamente precisos, porém difíceis de operar. Isso é o que você percebe dessa nave. Não é a nave simples de exploração. Tem o remeleixo dela, tipo, e o principal é esse casco dela. Tá ligado? O que faz essa nave ser tão bizarra, cara, é que o casco dela é extremamente resistente. Ela pode não ser extremamente rápida, mas ela é extremamente resistente e consegue, tipo, aguentar as situações mais adversas que o universo pode dar pra ela. Qual que é o nome do nosso amigo que a gente acabou de conhecer? Kakor. Ou Kakor. Kakor Tibbs. Kakor. Então eu pergunto a ele. Sobre a capitã dele, se ele quer encontrar ela, se ele quer procurar ela e que nós podemos ajudar, e falo toda a nossa situação. Fala pra mim. Ô, Kakor, a situação é a seguinte. Fala comigo. Caímos aqui nesse planeta e estamos sem nave. Estamos querendo fazer uma proposta pra você. Vi que você tá sozinho, sem a sua capitã. A gente pode ajudar. Temos os melhores soldados do universo aqui. É isso aí, pode contar com a gente. Especialista e hacker. A Nive é a melhor engenheira de todas as galáxias. O Nox, não posso dar muita informação dele, mas está tranquilo. O Wick, campeão da última corrida das naves Trux, que aconteceu em 3037. Humilde. E o universo aqui, que forma a nossa equipe, mas estamos sem nada, precisamos de uma nave para poder... voar e sair desse planeta. Consegue nos ajudar até conseguir uma nave nova? Mas se desenrola o teu aí, é complicado.
Mostrei a equipe pra ele, né? Tá, só pra eu entender, assim, você, tipo, cara, você acabou de rolar um papo reto, tá? Você acabou de rolar um papo reto com esse cara. Então você vai fazer o seguinte, você vai pegar e rodar 3 dados de 6. Você vai estar rodando na tua cabulosidade. 2, 3. Porque você não tem papo reto, entendeu? Você tem pistolagem, você tem intimidar. Você tirou 14, você foi o caco do bom. Foi aquele papo reto mesmo. Ou ele aceita ou vai dar merda, entendeu? Já viu o tamanho do martelo do cara? Deixa eu falar um negócio pra você aqui, T7. O que que acontece? Na verdade, sou parte desta nave. Estou aqui para ajudar na navegação, ajudar vocês a dar mensagens, às vezes de alerta, às vezes de desespero. Depende muito, sabe? Então, assim, na verdade, se vocês aqui estão e vocês podem dominar essa nave, na verdade, eu estou com vocês. E vocês também estão comigo. Essa aqui a gente está aqui discutindo com a porra de um robô faz meia hora. Ele é um holograma, ele é uma inteligência artificial. A nave está abandonada. A gente só precisa dar um jeito de consertar a perna desse mentecapto, desse piloto, para ver se a gente já não consegue ou ir atrás dessa tal dessa semente ou ir embora. Agora, a gente está aqui discutindo com o holograma de um anão... com medo de entrar numa nave que tá vazia. Mas vamos também falar que não é qualquer anão, não é mesmo, Nox? Eu sou um pouquinho, eu sou um pouquinho mais alto que você, mas também muito esbelto. Isso aí, esculachou. Caraca. Com todo respeito ao senhor, Caco, é que agora caiu a minha ficha e eu tava aqui apreensivo, até pensando em maneiras de negociar, pensando em toda a diplomacia que deveria ser feita, quando, de repente, eu percebi que você é um robô. E a nave já é nossa. E você pode... Talvez você gostaria disso. Mas na pior das hipóteses, a gente vai pegar o negócio e vai embora, porque você é só a inteligência artificial da nave. Eu não tô... Você não é dono de nada. Eu não tô aqui. Não, não pode meter o louco assim não, mano. É o cara que controla o bagulho. Ele é tipo Javes lá do negócio lá. Entendeu? Gente, eu acho que a gente tem que desenrolar com ele na moralzinha. Eu tô sentindo que ele gosta de dinheiro. Tu gosta de dinheiro, irmão. Ouro. Como todo verdadeiro anão, tem um certo fascínio por créditos. Por mais que, se você então, olhar pra mim, eu não posso gastar em muita coisa, né? Então, olha só, a gente tá aqui, a gente tá atrás de uma semente aí. Uma semente que, rapaz, vale um dinheiro gigantesco. Eu não sei que semente é, porque tô falando agora. Mas se for a semente que eu tô pensando, se vender, partir pra 5 aqui, cada um compra o planeta. Essa hora, cara, essa hora ele chega um pouco mais próximo, assim, cara, de você, cara, quando você fala isso de ganhar dinheiro, e ele dá aquela olhada pro Nico, assim. Nico, o que está te intrigando exatamente, Nico? Não, acho que vocês podem continuar discutindo aí, conversando, e se conhecerem melhor. Eu queria, de forma estratégica, enquanto o povo está conversando aí, já que sou o único que tem essa informação sobre a escotilha, eu queria ir lá tentar abrir a escotilha enquanto o povo está conversando com o anão. Hein? Tá, então nós vamos fazer o seguinte. Nesse momento a gente vai rodar aqui. Peraí, deixa eu pegar aqui a sua ficha. Humildada. Aqui. Nikoni. Surdina, cara. Você vai rolar... 4 dados de 6 para ver se você consegue, tipo, dar aquela desbaratinada pró para chegar na escotilha. Roda para nós. Faltou. Já chegou. Vamos ver se rolar um ainda no... Vamos ver. Ai. 15. Tranquilo, cara. Vocês estão ali conversando com o Kakor normalmente, assim. Isso o Nikoni vai entrando na nave, né? Naquele momento que o Nox deu aquela esbravejada com o Kakor, né? Tipo, cara, que eu tô dando satisfação, velho, pra uma inteligência artificial. Que caralho é esse? Nicozinho foi ali, ó. Tá ligado? Dando a dança da serpente, assim, ó, pro cantinho. Nessa hora, cara, eles estão conversando, você tá de frente com essa escotilha. Você vê que essa escotilha, ela é extremamente resistente, só que o grande diferencial dela é a vertente tecnológica dessa escotilha. Então você precisaria de programação se você quisesse abrir isso sem ter maiores problemas. Certo. Eu posso tentar hackear essa escotilha?
Com certeza. Você vai rolar quatro dados de seis. A gente tá rolando a tua computação, que é dois, com dois de sagacidade, que é a sua, né, inteligência aí. Então você vai rolar quatro dados de seis pra você fazer esse hack. Ok. Treze. Você não consegue abrir. E nesse momento que vocês percebem, né, que o Nico tá olhando pra uma escotilha, né, tipo, fazendo, digitandinho assim, cara. Daí quando não dá certo, rola um alerta, de tipo, um aviso na nave, assim, e o Kakor aparece, tipo, ali em cima da escotilha, vai materializando de volta, assim. Daí ele chega bem pertinho do rosto do Nikoni e fala assim... Eu acredito que pra gente abrir essa escotilha, tem uma coisa que eu gostaria de mostrar pra vocês antes. Nossa, porra, a chave. O quê? Tá bagulho pra fora, com certeza agora. O que que rola? Já tá passando do limite já. Kakorzinho dá uma voltinha na nave, ele chega num dos painéis, ele começa a digitar e ele vira pra você. Bom, quando o Janak enviou essa mensagem há muitos anos atrás, ela recebeu uma resposta. Uma resposta que ela nunca teve a chance de ler. Eu sei que isso com certeza tem a ver com algo que a gente tem dentro dessa escotilha. Então, eu acho que... Até porque eu tentei várias vezes tentar abrir essa escotilha eu mesmo, com os meus poderes de configuração, e Janak não me deixou soberano nem mesmo dentro da minha própria nave. Que mensagem que é essa? Eu estou avistando tudo que está acontecendo, certo? Sim, vocês estão... Agora está acontecendo e todos vocês estão vendo. Então, ele vai... Na hora que eu vi que o Nikoni estava tentando abrir ali, eu percebi que talvez, já que com os poderes de hack ele não consegue, talvez eu consiga desmontar aquela fechadura e tentar ver se eu consigo abrir aquela porta. Tá. Porque me interessei também. Então, beleza, eu vou pegar agora e vou soltar a mensagem pra vocês que foi recebida, né, tipo, há um tempo atrás, né, nessa embarcação aí, na Hydra 1008. Olha a mensagem aí. Mensagem recebida de Peladona Jagger. É o seguinte, a honestidade é o meu negócio e eu vou te oferecer uma amostra grátis. Eu sei quem você é e isso pouco importa. Eu sei onde você está, e isso pouco importa. Eu sei o que você tem, e é isso que eu quero. Cada uma dessas amostras de semente pode sair por algumas centenas de milhares de créditos. Talvez até um milhãozinho ou dois na mão do comprador certo. E eu não só conheço um punhado de compradores certos, como eu também sou um deles. Parece uma proposta irrecusável, não parece? Então não recuse. Meus olhos estão espalhados por todos os espelhos. E eu saberei que você está no setor assim que essa lata velha atravessar a fronteira de qualquer sistema habitado. Eu te espero em Pérgamo. Eu não gosto de esperar. Eu te espero em Pérgamo? E não gosta de esperar. É mentirosa. Essa foi a mensagem que, é pela trás. Que Janak recebeu. Essa foi a última mensagem, a última leitura que a gente teve na Hydra. A gente conhece Pérgamo. O que vocês sabem, cara? Que pergunta maravilhosa, velho. Saca só, nesse momento, então, eu vou mostrar pra vocês o mapa da nossa aventura. Pergamum fica no setor do Galho, que é o setor 31, que é o GA, né? Então, tá um pouco distante de onde vocês estão agora. E o que vocês sabem sobre Pérgamo é que é uma cidade metrópole gigante, é uma cidade no planeta inteiro, e lá é um lugar que a galera, assim, tipo, não sabe, não manja muito das leis, assim, propriamente dito. Numa esquina é uma pessoa que manda, em outra esquina é outra pessoa que manda, então é meio que esse, sabe, esse berecumbê. Essa é a informação tipo que vocês Jacareí. Têm. Tipo Jacareí. Pode crer. Então essa é a informação que vocês têm a respeito de Pérgamo e essa foi a última mensagem recebida aqui na nave antes de eu perder o sinal da Janak. Se eu entendi direito, essa moça tá querendo dizer que já tem algumas sementinhas aqui dentro desse lugar e que se a gente levasse pra Pérgamo,
talvez a gente fizesse uma grana. Só que a gente tem dois problemas. Primeiro, a gente não tem a semente, não sabe se tá aqui dentro. Segundo, a gente não tem como ir embora desse planeta. Nessa hora, o Cacorzinho chega perto de vocês, assim. Essa nave é a melhor nave. Essa nave é soberana, essa nave é absoluta. A gente perdeu o nosso saltinho e a gente tá num Civic agora, galera. É, mas com um piloto que tá com a perna quebrada, tá fudido aí, agonizando, perdendo sangue. Não é uma nave antiga e confiável, é tipo um Opala, mano. Você acha que é manual? Não tem breve, fiote. Ele se ferrou numa perna ali, mas dá pra pilotar. Galera, a gente tava com um problema. Olha só, a gente tava com um problema. O problema que a gente tava era do cidadão lá que mandou a mensagem e explodiu nossa nave. Esse era o primeiro problema. Depois caímos aqui e estamos sem nave. Segundo problema. Agora a gente encontra uma gente que o cara quer e tem uma que já encomendou. Então a gente tá com três problemas. Agora a gente tá com a semente e vai dar pra quem? Porque tentou matar a gente antes ou esse agora? A gente vai lá pro lugar pra vender a semente. O negócio é fazer um dinheiro. Eu não vi nenhum problema até agora. Só tô vendo solução. Eu também. Mas pra quê? Pra que vender? Às vezes a gente interessa ficar pra gente isso aqui também. A gente tem que deixar na mão do Nico. Que a gente tem que meter uma grana aí, mano. Antes de dar pra alguém. Por quê? Vai ter a semente do Deus. Se você tem alguém que tenha uma ciência boa pra avaliar e ver o que a gente pode fazer com essa semente, porque a menos que a gente não tenha nada a fazer com essa semente, é melhor a gente vender e ganhar tutu. Pô, todo mundo quer essa semente e alguma coisa a gente tem pra fazer com ela. Essa nave é nossa. A gente vai desenrolar com ele, na moralzinha, ó. Essa nave é nossa. Nós também temos uma bosta, porque depois a gente tem que levar essa nave embora e negociar a nave pra pegar uma nave mais veloz. Entendeu? Pegar tipo o Mercedão das naves. Porque por enquanto a gente tá com a Toyota Hilux 85. Que é o que falou aí, entendeu? E o negócio da semente a gente depois desenrola aí, mano. Mano, acho que a gente tem que saber qual que era o que a capitã da nave quer fazer com a semente. Essa mulher, a antiga capitã. Qual que é a história? Eu tô sentindo que a semente está guardada ali. A capitã foi dar um rolê e não voltou nunca mais. Foi comprar cigarro. Eu acho que a gente tá esquecendo aqui a questão maior. A questão maior é que essa nave tava aqui esperando por um grupo como o nosso. E com certeza essa moça aí vai saber se a gente tentar fazer alguma coisa que seja fora desse roteiro que ela tá propondo. A gente tem que ir pra essa porra desse lugar aí, cara. A gente não sabia da existência de semente nenhuma até pouco tempo atrás. Eu quero saber o que a minha prioridade agora é abrir a escotilha. Quando a gente abrir a escotilha, a gente pode esconder as sementes e negociar com ela. A gente não deveria ir levar pra ela assim, de cara, porque a gente vai perder todo o poder de barganha. Então vamos tentar abrir aqui a escotilha. Eu não tô entendendo. A gente tá com a semente já? Cadê a semente? A gente precisa abrir a escotilha porque a gente suspeita que tá dentro da escotilha. Então faz o seguinte, meu parceiro. Eu sou especialista nesse negócio de roubar as coisas. Oxe, carioca aqui, porra. É você que tá falando. Dá um papo no anão que eu vou tentar abrir essa parada. Entendeu? Mestre, posso tentar abrir a escotilha? Ah, tu vai abrir no bruto, não abre no bruto, eu vou digitar aqui, esse negócio aqui, deixa eu tentar primeiro, porra. Então tenta lá, velho, Não, mas alguém tem que chamar, fica conversando com ele aí, que esse porra vai... Eu posso ir lá? Assim? Eu posso, deixa eu trocar uma ideia com esse anão, deixa eu tentar abrir essa grana. Você passa pelo Cacor, assim, você vê que tipo, ele realmente não tá mostrando resistência a vocês. Ele fica mais tipo curioso, assim, sabe, com as coisas que vocês fazem, assim, ele fica andando, porque ele sabe que ele não tem controle. O máximo que ele pode fazer é tipo
dificultar algumas coisas, fechar portas, abrir portas, tá ligado? Mas ele não pode impedir vocês de usar a nave ou fazer qualquer coisa. Então, tipo assim, ele tá ali, tipo assim, ó, sabe? Ele só para dar aquela olhadinha, tá ligado? De um lado pro outro. Vou tentar abrir o bagulho, então. Não, vamos pela ordem. Primeiro Nico, depois Nive. Depois você tenta o que você quiser. Não, deixa ele tentar. O Nico já usou o bagulho do computador dele aí. Deixa ele tentar desarmar. Já usou 4G, mané? Não, verso, vai lá, verso. Vai lá, verso. Tá certo. Tá tudo certo. Tô com as ferramentinhas aqui, mas aí, pô. Ele vai fazer. Rola 4 dados de 6. Verso, vamos lá. Vai ser agora com essa porra. Se fosse outro verso, esse verso é muito burro. Irmão, eu sou o verso que vai fazer. Tem que ver um verso inteligente agora. Eu sou o verso larapa, né? Nunca tem o que a gente precisa. Fala comigo. Com quatro dados aqui, quantos dados? Daquela tal, aquele pedaço de pano, eu queria aceitar. Porque acho que eles esqueceram que minha perna tá ruim. A gente vai pegar aqui o kit. A gente precisa, antes disso, velho, é porque isso tem que acontecer, velho, só pelo meme mesmo, assim. Estéreo, faz um favor pra mim, velho, rola um dado de 8 aí, vamos ver essa resistência física, velho. Porque... Tá fudido. Qual que é o dado de 8? É o último da esquerda, é o último da esquerda. Aí, vai. A outra esquerda, Stere. Guys, ele, assim, cara... A pressão, o que que acontece, cara? Agora chegou, tipo, num nível mais crítico da tua perna. Por mais que você esteja, tipo, apoiado, você não tá fazendo peso exatamente nela, chegou um ponto que, cara, ou você vai ter que consertar isso daí, tá? Você precisa arranjar um jeito de atar essa porra, ou a gente vai ter que arrancar fora. Meu Deus! E se a semente tiver propriedades curativas? Vai virar faça em pereira no espaço. Gente, a perna tem um ponto interessante. A perna desse rapaz tá meio estourada aí, viu? Tá meio estourada a perna dele aqui, ó. Não tá bom. Só segurando só na pelinha. Eu acho que essa semente tem um potencial enorme, senhoras e senhores. Eu acho que se o nosso piloto tiver disposto a abrir mão da semente dele pra, de repente, curar a perna, essa semente, ela... Pelo que eu entendi, ela tem um potencial infinito. Ela rouba até as cores de quem tenta tirar uma foto. E com certeza, ela é milagrosa. Cara, a sua opção nesse momento, piloto, é ser cobaia ou ser manquitola pro resto da vida. Eu vou ser a cobaia, então. Vamos arrancar essa perna logo dele. Ele não, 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 a gente vai Eu aguento mais um pouco. E aí, vai, a gente. Vamos ganhar dinheiro, caralho! A gente leva ele lá no barril, pega dois apartamentos! Roda 4 de 6, verso. Vai. Você vai rolar 4 de 6, verso, pra você tentar ratear essa trava. Aí, ó. 16, conseguiu, cara! Você vai lá, pode narrar pra gente. Você conseguiu o desafio, você conseguiu abrir essa escotilha. Não, então, calma aí, galera. Primeiramente, queria falar pra vocês que eu tenho uma especialidade incrível. Se chama lockpick espacial, entendeu? E eu tô vendo aqui que deu uma parte manual aqui, entendeu? E uma vez eu abri um caçanique assim, peguei o dinheiro todo dele assim. Aí eu tô botando aqui, calma aí. Porra, aí, caralho, eu tô te falando, porra! Aí, ó! Ixi! Então... Aí, abri agora. Eu não gosto de ver as coisas que eu... Quando eu abro o cofre, eu não gosto de ver o que tem dentro, não. Então, olha alguém aí, entendeu? É tique meu, desculpa. É pra não dar azar, entendeu? Então, quem... Eu não olhei, não. Só ver o que tem dentro, porque eu não sei agora o que tem dentro, não. Sai da frente, então. Vai lá, vai lá, vai lá. Nave, você chega nessa escotilha agora, essa escotilha que ela tá aberta. Você percebe no chão alguns frascos, né, como se fossem cilindros realmente para guardar sementes, espécies botânicas e tudo mais. 3 desses potes, por dizer assim, estão vazios e um deles é o único que contém dentro dele essa semente. Como vocês conseguem ver, cara, ela é uma semente que tá vindo do espaço, né? Porque a imagem começa dessa forma.
né? E ela, tipo, parece ter o universo dentro dela, como a Janak descreveu. E essa é a semente que terra forma em qualquer lugar. Então, Neve, você pega essa semente na sua mão, tá ligado? Você percebe que ela é de fato diferente porque ela parece não ter peso. Por mais que ela seja extremamente, tipo, detalhada dentro dela, tipo, esse pequeno universo que tem com esse sistema de estrelas, ela é extremamente leve. É um objeto como você nunca viu antes. O Wick não vai começar. Que porra é essa? Olha só, pelo histórico do negócio, isso aí, o Wick comer vai terraformar dentro dele, vai nascer uma árvore dentro dele. Vai destruir ele. Só tem um, ele não vai comer isso aí, não. Ele morre, mas não come. Ele não, é um brinquedo de gato, mas... A proposta tava de pé quando a gente achou que cada um teria uma semente. Honestamente, piloto, a gente aprecia muito seus trabalhos, mas foda-se sua perna. É isso aí, essa semente aí é outra coisa. Beleza, beleza. Não pode gastar nessa última semente. É a opinião de vocês, né? Não, não, calma aí. A gente vai procurar. Tem como a gente dar uma vasculhada agora na nave pra ver se a gente controla. Acho esse kit de primeiro socorro aí pra pelo menos botar uma tala e amarrar aí. Vamos lá, Verso. Como que o Craco ficou? A situação do Craco na hora que o viu. O Craco tá de caô. Cuidado pra ele não dar narigada nessa fruta. Assim que a Navy dá essa... Que ela mostra pra vocês a semente, o Kakor chega perto... Né? Tipo, vocês veem que ele tem uma postura bem diferente com relação, tipo, a vocês, com como vocês estão lidando com essa semente. Pra ele, isso é algo, tipo, como se fosse divino. Ele até presta uma certa reverência, tá ligado? Pra essa semente que a Neve ela tá segurando na mão, tá ligado? Ele chega mais próximo da Neve e ele pega e fala pra ela, Neve, na sua mão agora, você tá segurando o que pode trazer a vida em qualquer tipo de setor, em qualquer tipo de planeta. Essa semente para nós, da minha raça, para os nós, verdadeiros anões, significou muito. Essa foi uma semente que criou reinados, assim como também os destruiu. E foi por conta dessa semente que Janak morreu. Então, tomem cuidado na forma como vocês lidam com isso. Não que eu seja alguém aqui para falar alguma coisa, entendeu? Mas eu aprecio muito essa semente e é muito bonito ver que ela está solta de volta e não está mais presa dentro da escotilha dessa nave. E ele faz uma pequena reverência, assim, pra Navy. Bom, se ela morreu, então deve ter algum motivo pra ela mandar a gente ir pra aquele planeta. Sim, eu acho que... Então. Navy, você poderia deixar a semente comigo. Não. Eu acho que ela é preciosa demais pra ficar fora dessa escotilha e talvez ela devesse ficar bem trancadinha. Eu não acho que nenhum de nós tem competência pra carregar sozinho essa semente, não. Eu concordo com ela. Eu acho que eu posso carregar. Creio que não. Vocês vão confiar num cara que a gente não sabe qual é a personalidade do nada. Se você quiser, eu posso guardar ela aqui. De nada me interessa essa semente. Eu busco claro tecnologia. E isso claro não vai me... Não, vida não vai me adiantar de nada. Não tem interesse em vida, tem interesse em tecnologia. Porque eu não sei não, porque o ciborgue, quando ele começa a ganhar consciência demais, de repente é a semente perfeita pra eu ter 17, sei lá, tomar essa porra do café e virar gente. Não. Eu queria falar com o Krakor. Fala comigo, bebê. Ninguém confia em ninguém aqui, puta que pariu. Qual seria a sua recomendação? Você obviamente sabe mais do que todo mundo aqui. Qual seria a sua recomendação? O que a gente deve fazer com essa semente? E principalmente, a gente pode confiar nessa mensagem? Levar essa semente não seria uma armadilha? E eu nem sei se é parte da armadilha. Bom, o que posso... Eu acho que a gente só precisa ligar a nave e mandar um sinal de volta. Falar que a gente tá aqui. Dá pra ninguém apertar o botão de ligar a nave e mandar um sinal, não? Tá, o que o Kakor responde pra você é o seguinte, Nox. Na verdade, o que... Analisando a situação aqui da forma como eu vejo, me parece que seu amigo Wick está extremamente ferido, né, se encontra machucado, sua perna a um fio. Né, eu não gosto da ideia dessa semente, essa semente que um dia glorificou o meu povo, caia na mão de alguém, principalmente alguém do cartel Entropia. E você vê que quando ele fala Entropia, ele fala meio que com um pouco de asco, assim, tá ligado? E dá tipo, né, tipo uma mostra pra você assim, que ele não tá feliz, cara. Porque, tipo, ele sabe de quem é essa mulher. Eu sei quem é a Belladonna Jäger. Eu sei o que essa mulher é capaz. Eu sei o que ela faria com essa semente.
Mas quem sou eu? Sou apenas uma inteligência artificial, mas diria que seu amigo teria mais chances de sobreviver, vamos dizer, de certa forma, mantendo esse estado dele como humano, se vocês fossem de fato para esse setor. Né? Porque acredito que se vocês fossem ali na expansão mercurial, ele voltaria menos humano do que é hoje. Mas você quer dizer que a gente consegue uma perna nova para o nosso piloto? Com certeza, no setor 80, tenho certeza que seu amigo Cyborg também conseguiria dar uma perna para ele. Mas a questão é que eu particularmente não gosto muito do setor, do setor 80, é o setor HG ali no mapa, e tá mostrando para vocês, né? Eu não gosto muito desse setor porque esse é o setor mais inumano da galáxia. Esse é o setor onde nenhuma vida existe. Nada, nada. Então é um lugar que eu particularmente não gostaria, de levar para lá. Porém, eu sei que o Cyborg aí conseguiria também levar a gente para esse planeta sem problema nenhum. Olha, o HG é caminho. Galera, não quero ir. Eu conheço a Terra. Acordei lá, mas não sei se vocês deveriam ir para lá, não. Não sei se eles vão gostar de você, não. Ele falou a mesma coisa que um amigo meu, o tal de Esquipinho, falou de Nilópolis. Falou que não voltaria para lá nem fudendo. Eu consigo ir de boa, mas não sei se eles vão se agradar de vocês, não. Lá é uma... cibercidade. Mas aí o cara vai ficar Teleton? Mano, qual é a situação da perna dele? Qual é a situação real da perna dele? Tá segurando pela pele. Aí a perna? Tá pela pele. Cara, tipo assim, tá triste, velho. Tá triste, assim. Ele tá um passo de desmaiar, inclusive. A perna dele tá assim, ó. Mano, no meio do bololô, eu pranchei o verso. Aí. Ele nem entendeu nada. Pranchei, você quer fazer meu amigo? Mano, do distraído. Não tem nem defesa. Fui lá e bum, pra ver se ele vai mudar. Pra ver se ele troca de personagem. Mano! Como assim, cara? Mano, isso foi no cara. Ataque ele virou defesa. Agora dessa praga de ataque aí, quando precisa curar. Echete, isso que você fez é na sorte. Ele pode virar qualquer personalidade, não a que a gente precisa. Meu amigo, aquela semente tu não vai comer. E lá nesse planeta não vai dar certo você ir lá. Escuta o que eu tô te falando. Só um pedacinho da semente, só uma pontinha. Vai o quê? Vale quanto? Não vai ser tanto assim. 12 ou 13 bilhões. Eu acho que... a gente tá com um objeto valioso demais, caras. E aí a gente vai precisar de um bom piloto de fuga. Se o Wick morrer, a gente tá muito perdido. A gente precisa salvar esse cara. Por mais que eu preferisse ficar com o dinheiro, Wick, não acho que eu Nossa, também sou salvar, o cara mais gente boa. Cara, mas a gente precisa do piloto. Aqui, esse olha só. Precisa, tem o pirata atrás da gente, mano. Como é que... Eu queria ter o talento do Nico na ficha, mas não queria ser o Nico real. Então vamos lá. É uma semente, galera. A gente planta, vai nascer arvorezinha, a gente colhe mais sementes e... Mas a gente vai ficar aqui quanto tempo? Isso aqui demora mesmo. Sabe, o Júnior mijou, joga ali, joga água, dá uma mijadinha quanto tempo que demora pra crescer, mano. Pode demorar anos. Mas pode demorar um minuto. Guys. Nesse momento, o Wickzinho acaba de desmaiar, guys. Fudeu. Puta merda. Mano, peraí, vamos mobilizar pra consertar a perna do Wick. Não é possível que ninguém consiga fazer pelo menos matá-la. Pode, Corinho. Então, infelizmente, eu dei o Celso pra buscar no YouTube como fazer pra operar a perna dele. Mano, eu não tinha que pegar um pedaço de árvore ali, mano. Olha só, pega um pedaço de árvore. Eu sei mais ou menos, porque a minha outra personalidade, ele é healer. Então, assim, tá vendo? Só um negócio assim, só que eu não vou saber fazer essa porra, não. Você pega um pedaço de árvore ali, um tronco, pega uma corda, amarra e imobiliza, meu parceiro. Quando a gente chegar em outro lugar, pronto. Você tem alguma personalidade que é bom em medicina? Tem, personalidade. O verso... Ele tem, mas... Mas eu não posso fazer.
Mas você tem. Tem. Mas como é que a gente faz pra ativar essa personalidade? Você pode falar pra gente? Não sei! Acontece, meu parceiro! Normalmente depois do fechadão tem muito. Segura o verso. Todo mundo segura o verso. Segura o verso agora. Não, ele vai mudar de personalidade por bem. Não é por bem, é por mal. Todo mundo segura o verso. Nossa. Ah, é, mas eu não tô fazendo nada. Vou pegar na coxa dele, vou pegar na coxa, vou pegar numa coxa. Você que é pequenininho, você que é pequenininho, enfia o dedo no cu dele. Enfia o dedo no cu dele, você é pequenininho, enfia o dedo no cu dele. Não, segurando minha perna aqui, que não enfia o negócio. Tem que descobrir como é que muda essa personalidade. Não tem nenhum botão aí não, porra. Aperta o botão desse cara aí, mano. Não, para, não é assim não. Eu só tô falando. Como é que é? Não, tô maluco de maiada ali, vocês estão me segurando com a necessidade disso. Ok, então fala como é que é. O cara tá de maiada. Olha só, eu tô falando. Engenheira, você estudou, se formou aqui, ninguém estudou nada. Porra, todo mundo é vagabundo. Você estudou, não dá pra trocar um óleo. Acontece que o verso é um ser humano. É uma habilidade. Peraí, só menos que ele tenha alguma coisa robótica nele. Me ajude a encontrar. Será que ele tem uma engrenagem em algum lugar? Um pedaço robô? Tem que fazer igual a impressora. Dá um tapa. Não! Dá um tapa na cara dele. T7. Dá mais uma. Dá mais um tapa na cara dele, T7. Dá. Segura. Ó. Vai tá ruim essa porra, velho. Mandei o tapão. Roda o dado. Ué, enquanto vocês estavam discutindo... Ah, não. Eu criei uma perna para o Wiki. Podemos descobrir se ela vai funcionar ou não. Mas como é carne? Como você vai fazer? Eu fiz uma perna robótica. Ele pode trocar a perna dele por uma perna robótica. Metade de mim é robô, gente. Olha, o verso, é tranquilo. O verso mudou, porra. O verso mudou. Eu sou abacate. Verso, essa sua personalidade sabe curar um ser humano? Se não, eu vou perna robótica no Wiki. Eu sou abacaxi. É perna mecânica. Tá 1.300 no Mercado Livre, a perna mecânica. Eu já criei uma. Navy, vai na tua, Navy. Porque a personalidade que entrou do Humberto é só um abacaxi. Galera, a gente vai cortar a perna do cara, ele já perdeu a Navy, perna. Galera, rola 5 dados de 6 pra gente ver, cara, o que, que você consegue fazer nesse caso, tipo assim, cara. Você vai pegar... joga o dado. Tem que fazer o dado cirurgia, pra gente ver como é que vai rolar essa bagunça, se você vai conseguir, tá ligado? Ou ao menos, tipo, colocar alguma coisa ali. Não que você vai conseguir instalar a perna mecânica dele, mas que você consiga, talvez, aí, ao menos, talvez o Sterling vai perder a perna hoje. Vamos lá! Ele tá quase tendo um choque anafilático já. Vou jogar 3 e depois mais 2, que é pra dar só, é pra mandinga. Então vai. 1, 2, 3... Mais 2, pera aí. Não tá tão lindo. Já tem mais um, dado, tem mais um. Mais 2, são 5. Mais 2, tá. Não rouba, não. O Mir. Pô, eu tirei um 17. 17, eu cara. Um 17 é o suficiente pra essa perna. Não vai jogar futebol, não vai ser assim. Não virou mexendo o Ronaldo, entendeu? Não, pô, até porque nave de espaçonave nem tem acelerador no pé, não, pô. Tu parece que... Pô, nunca você controla o leme de direção no pé. Nunca. Então, cara, o que rola é o seguinte, cara. Lá está a Navy, tá ligado? Tentando mexer, né, na perna do Wick ali, tá ligado? Ela pega o básico que ela aprendeu em mecânica dos fluidos, aparentemente se aplica, entendeu? Em parte no sistema nervoso dessa criatura. Você não super consegue, assim, instalar direito as coisas que você imaginava. Mas ao menos nesse primeiro momento, tá ligado? Você optou por tacar fogo realmente, tá ligado? E tentar dar uma cauterizada o máximo possível, tá ligado? Pra, tipo assim, ele não perder a perna, mulher! Não teve o que fazer, entendeu? Ele já tava, mano, ele tava horas com aquela perna daquele jeito zoada, a perninha braba. Wiki, você começa a acordar, tá ligado? Você vê que, tipo assim, a tua perna, ela tá, de certa forma, tá ligado? No lugar... Porém, cara, o que acontece? Eu implantei uns pinos robóticos ligados ao seu sistema nervoso nesse momento.
conectei a sua veia aorta com a carótida. Carótida? Caraca, rolou! E com o seu. É com o nervo central do seu dedo. Tive alguns problemas ali, mas ninguém precisa de dedo mindinho, né? Ah, acho que tá muito boa. Ela fez uma ponte safena do teu dedo na tua. Caraca, de pipi o caraca. Ela ali, ó. Tá ali, ó. Tranquilo, então assim, o que que acontece agora? Eu de pipa. Voltou o wikizinho e já tá, tipo, ali. Só que, cara, ele, vocês, tipo, olhando pra ele, vocês percebem, cara, que, tipo, ele vai precisar passar em algum sistema habitado pra que ele volte a, tipo, usar essa perna dele com perfeição. É, vocês têm na posse de vocês, vocês têm uma das grandiosas sementes, né, dessas sementes que terra formam em qualquer lugar, tá ligado? Vocês estão com esse piloto zoado, né, não consegue pilotar com sua maestria. Vocês estão dentro da Hydra 1008 e vocês receberam aquela carta da bela dona Jagger falando que ela tem interesse em milhões de créditos. Uma vez que o Wick, ele acabou de dar aquela... Ele acabou de voltar à vida, né, de certa forma. Assim, ele voltou a respirar mais tranquilo, porque sua perna, ela tá sendo... Ela tá com um suporte ali que a Navy conseguiu fazer. Mas vocês precisam decidir para onde que vocês vão. Porque se ele demorar demais para chegar em algum hospital ou um lugar de alteração cibernética, provavelmente ele vai perder essa perna e pode, tipo, até acabar nesse processo cibernético de colocar, né, um apoio para ele. Isso pode começar a comer as células dele e começar a rejeitar esse apoio cibernético que a Navy fez. Para onde vocês vão, guys? Ela tirou um 17, não foi um 4. Pelo amor de Deus, eu tô tão ruim assim, não, você não perdeu a perna. Você não perdeu a perna, tá ligado? Só que você tacou apoio. Tacou apoio ali, ó. Ela fez uma perna nova com o resto de nave, tá ligado? Não, vocês... Mano, você tá duas horas, velho, com um corte, com a tua perna quebrada. O cara fala demais, mano. Meu Deus. É o seguinte... Só não me bate de novo, gente. Sério mesmo, porque... O que acontece? Não as inoperantes, as inoperantes. Aí quando vem as inoperantes, eu fico, mano, eu fico meio zonzo, fico meio pastel, entendeu? Não faz isso não, é sério mesmo. Eu não sei como é que acontece, mas acontece. E quando o verso vier, ele vai dar um jeito nessa perna desse pitonga aí, entendeu? É, se vier, né? Não, vai vir, ele tem que vir, né? Porque senão o menino aí vai ficar como? Melhor colocar uma muleta ali no posto. A minha sugestão é a gente ir, então, pra esse planeta, encontrar a Bela Bela quer Dona? Dizer que a Bela Jäger mandou, Bela, sei lá, Bela, Bela Dona Jagger é o nome dela. Tá. Jagger. Bela Wick, Dona Jagger. Wick tem condição de pilotar? É isso que eu quero ver, né? É isso que eu quero ver. Não, vai pilotar, pô. Então, e teve a informação, pode mostrar o mapa de novo? Galera, esse é o certo a se fazer? Entregar? A gente não pode ficar aqui pra sempre, né, mano? Vamos ver o que tem pra nós. Chegando mapa, lá, não é muda de ideia. Vem cá, que lugar é que tem interrogação ali? Onde é que é aquilo ali? Não, a gente tá aqui no C. Isso, diamante. Tem a indicação de onde vocês estão. Aí, no mar de diamante. Estamos ali. A gente teria que chegar até o GA, certo? A área GA ali. Exato. E teve informação aí que no HG existe uma tecnologia, de repente, para melhorar a perna dele. O problema então, é o seguinte, o HG eu conheço. Tem que saber se ele quer ganhar uma perna robótica. Se é isso que ele quer. Mas não se... tem lá como é isso... consertar? Não, a perna lá... robótica eu já tô. Lá eu quero saber se ele tem vida humana, é só robô. Não tem. Entendeu? Não, mas é o seguinte, pra gente sair daqui, a gente ainda tá na... Mostra o mapinha de novo aí, por favor. A gente ainda tá na parte C. O cara tá perseguindo a gente. É que a gente caiu aqui e ele não viu. Quando a gente levantar voo, o cara ainda vai perseguir. Ué, derrubou a gente aqui, pô. Eu sei lá o Ismael, pô. A gente apanhou e já tá esquecido? Ué, não, ela não vai cobrar. Filho, eu acordei depois do aparelho. Na realidade, não lembra, mano. Relaxa, Wick. Bengala. Não se fica só nos detalhes. Eu acho que você tem que focar em pegar a aeronave. Né? Não só pela gente e pela semente,
mas também pela sua perna, a gente chegar até o quadrante onde você consiga consertar sua perna. A gente faz um pit stop ali para todo mundo fazer um xixizinho e aí consertar sua perna e em seguida a gente segue caminho pro GA. Eu também acho. A gente pode tentar negociar essa semente, de repente dividindo o grupo em dois e primeiro alguém pode tentar conversar com a tal da Bela Dona e tentar descobrir qual é o interesse dela pela semente, ver se a gente consegue, sei lá, tirar mais uma grana dela, não sei. Mas primeiro, acho melhor a gente entrar na nave e recuperar a perna do piloto. Isso, para no gravão. Tá, alguém me ajuda a ir até os controles da aeronave que eu tiro a gente daqui. Então, beleza. O Wickzinho vai indo na direção, né, da porta de controle, né, que ele consegue acessar os painéis de pilotagem dessa nave. Rastejando ali, né, mais tranquilamente, cara. Você vê que, de fato, essa nave, né, o nome dela é Hydra 1008, que dá o nome aqui para a nossa aventura, ela é extremamente resistente. Então, é essa nave, como eu falei, para vocês irem explorar o espaço. Por isso que ela está nesse setor esquecido, por isso que ela está no Mar de Diamante. Você vê que o controle dela é realmente simples, comparado com a que você estava pilotando antigamente, que era muito mais complicado. Só que qual que é um downside que essa nave tem é o sistema ofensivo dela. A única arma que ela tem é esse canhão que tem em cima dela. E ela é extremamente difícil de operar. Mas para navegar no espaço, ela é maravilhosa e extremamente resistente. Essa é a informação que você tem na nave. Você vai conseguir, é um desafio leve para você conseguir fazer isso. Então vamos começar rodando o teu dado de pilotagem, que você vai rodar 4 dados de 6. E a gente vai ver se você tem, com a sua perna quebrada, força o suficiente para pilotar essa nave. Porra, minha pilotagem é o melhor e eu só tenho 4 dados. Por que ele roda 6, 12 dados? Gente, tem banheiro nessa nave, né? Vai lá, Mil! Vai lá, Mil! Vai lá, 15. Cuidado que na decolagem vai cair para trás. Então vamos lá, Wick. Você pega, cara. Nesse momento, assim, você tem um pouco de dificuldade para sentar nessa cadeira de controle por conta da tua perna, né? Por conta desse novo gadget que a Navy colocou na tua perna para você conseguir andar mais tranquilo, ou ao menos perdurar até vocês chegarem no setor do galho. Você começa a mexer nela, dá aquela sensaçãozinha gostosa, tá ligado? Cara, eu acho que vai dar uma vibe positiva, tá ligado? Você começa a sentir, com relação ao poder dessa nave, quesito velocidade, você vê que ela é uma nave que ela não é muito devagar, né, como tipo, geralmente essas naves de exploração são. Ela é um pouquinho mais rápida do que as normais, parece inclusive ser mais rápida que a sua. Vocês decolam, a nave começa a dar aquela levantada, né, quando vocês começam a sair do chão, você, Wick, que tá no volante ali, né, controlando essa nave, você percebe, tipo, a primeira vez, como que uma inteligência artificial pode, de fato, ajudar na sua pilotagem. Então, o Kakor está nivelando certinho todos os propulsores para que você consiga levantar com tranquilidade. Ele já levanta os pés da nave, já fecha a escotilha de trás para que vocês consigam decolar. Nesse momento, vocês estão saindo da atmosfera, tá ligado? Ganhando um pouquinho de distância, guys. E esse é o final da nossa sessão, guys. Essa foi a sessão de número 1, porra, Bill, paga! Boa, boa, boa. Fala comigo, boa, bebê. Caímos da merda. Fala comigo, boa. Bebê. Boa, boa, boa. Guys, boa, boa. Então, cara, o que eu quero falar primeiro, eu quero agradecer demais vocês, cara. Eu quero agradecer, cara, Cid, Nive, Cauê, Estéreo, Ratão, cara, e Skip. Eu vou fazer isso aqui mesmo em live, guys. Eu tô, tipo, emocionado, cara, de vocês terem topado fazer essa bagunça junto comigo. Isso aqui foi possível, cara, porque, tipo, vocês pegaram também e falaram, cara, vamos fazer isso daqui. Cara, quero agradecer a equipe, velho, maravilhosa, velho, que fez tudo isso, que virou noite comigo montando isso daqui. Então, gente, muito obrigado. Pra vocês aí, telespectadores, que estão assistindo essa transmissão, a gente não vai ficar aqui batendo papo, porque se você quer conversar com eles sobre a aventura, você vai infernizar eles nas redes sociais deles. Não, mas eu quero falar um pouquinho antes de você chegar. Então, calma aí. Porque o que acontece, cara? Isso aqui é como qualquer aventura, entendeu? Qualquer aventura de RPG. Quando chega no final, é só aquele to be continued.
tá ligado? Pra gente deixar a galera com aquela vontade. Então, se vocês gostaram disso aqui, vocês acharam essa ideia legal, guys, apoiem como vocês puderem, colhem aí, tipo, na live de toda essa galera, cara, comentem, façam o barulho que for, porque o que acontece? Essa transmissão, ela não tem hora, né? Porque ela é uma transmissão que a gente recebe do espaço. Então pode ser que aconteça aí, a gente vai ver uma data pra gente fazer tudo isso acontecer. Guys, vocês querem dar uma mensagem final pra galera aí? Pô, fala aí, Skipinho. Olha, o mais capacitado. Eu vou dizer uma coisa. Você me surpreendeu pra caraca, velho. Você me arrepiou em todas as imagens ali da história. Tudo, eu não imaginava que ia ter aquela criação toda ali de cena. De porra, e surpreendeu pra cara, me arrepiou, mano. Quando deu mesmo pra gente emergir na parada e ver o lance da nave aí, agora que você criou, achei top demais. Nice, e se não tiver um projetinho pra um cara desenhar e escrever, botar essa história num quadrinho pra gente poder também mostrar pra minha filha depois dessa história aí, eu vou arrumar uma pessoa pra fazer isso aí pra gente. Porra, bem, cara, pela produção. Eu acho que tá todo mundo aprendendo também, né? É a primeira vez que a gente... É. O primeiro episódio, acho que a gente mesmo tá aprendendo. É a primeira vez que eu tô jogando RPG, nunca tinha jogado. Joguei há 50 anos atrás, nem lembro. Então, acho que a gente vai, aos poucos, também aprendendo. E o público também, porque eu imagino que o nosso público... da maioria daqui, não é um público acostumado com RPG. E a gente também não é. Então, aos poucos, vai todo mundo aprendendo. A galera que tá assistindo, a gente que tá assistindo e a produção também, que com certeza vai melhorando, né? Mas tá foda, Renatinho. Parabéns, hein? Bravo, não. Tá do caralho mesmo. E eu queria só reforçar essa parada do Cid e também pedir aí a paciência de todo mundo que tá vendo, porque essa foi uma primeira. Com certeza a gente vai aprender a agir melhor como... conforme a expectativa do que são nossos personagens, né? Eu acho que a última vez que eu joguei RPG deve fazer 15 anos, tá ligado? E agora fazendo o papel de um bicho pequenininho e que... Sabe, a gente ainda tá conhecendo os personagens e se conhecendo o grupo e tal. Então eu tenho certeza que isso tem muito a melhorar. Essa foi uma primeira experiência e eu me diverti pra caralho. Espero que a galera também tenha se divertido. Boa, e cara. Eu também, Cauêzão, também tô na mesma. A última vez que eu joguei, acho que faz uns 15 anos também. A gente tá inventando muita coisa aqui agora. E tentando incorporar a personalidade dos personagens que a gente ainda nem definiu 100%. Nem definiu. Isso que é legal. A gente tá mudando algumas coisas. Eu, por exemplo, eu mudei um pouquinho ali. Em alguns momentos. Mas, cara, tô adorando. Renatinho arrasou, moleque. Muito obrigada aí pelo convite, mandou bem demais. Valeu, galera, tô me divertindo muito aqui. Só tem fera aqui com a gente, dando altas risadas. Valeu, Zaço. Que prazer. Como o Renatinho falou, vai encher o saco da gente nas redes sociais, dando dicas ali pros nossos personagens também. Aproveita e segue nós lá. Exato, humilde, cara. Esterinho aí, Ratão, querem falar alguma parada? Parabéns! Parabéns, mano. Quando é que é o próximo? Cara, mano, eu já vou ficar pensando, não. Tá ligado? Então vamos fazer o seguinte, cara. Como eu adorei essa vibe, cara, eu quero fechar essa live com essa energia, guys. Muito obrigado mais uma vez, cara, por tudo isso. Equipe que fez isso junto comigo, cara. Todas vocês estão vendo, cara. Esses caras, velho, essas lendas, velho, eles elogiaram o nosso trabalho. Eu vou até parar aqui, senão eu vou me emocionar. Gente, a gente se vê no próximo episódio. Esse foi o Hydra 1008 e foi um prazer trazer isso pra vocês. Um grande beijo pra todo mundo e falou! BHG, valeu, galera. É nóis. Valeu.